Aquela preta. Botou. Calma, o João entrou na memória, velho. O timing perfeito. Mata o esqueleto, Nibolas. Se esconde. Nibolas! Cadê o Summoner? Summoner! Summoner! Eu vou matar os esqueletos, vai matar o Summoner. Vai ajudando os esqueletos então. Tá, já exterminei os que necessários daqui. Fica dentro. Não vai dar! Toma dano. Tomei. Preciso ver que tá, Tá, segura. Relaxa. Ele vai Ó, vir, ele vai esqueleto. vir. Entra. Bora. Mano, se fosse eu no lugar do esqueleto, eu tinha levado aquilo. Só vai. Matei, João. Bora. Se esconde. Caralho, eu desviei. Sou muito foda. Nossa, o bagulho raspou. Summoner. Não! Não! Volta, Nicolas, volta. Eu voltei. Não dá pra matar o Summoner com essa espada, Vamos lá. cara. A gente consegue. Vocês conseguem, eu boto fé. Mata o esqueleto. Na real, entra. Merda, não consegui desviar. Relaxa. Cura. Só puxa, Vai. Deixa eu ver esconder aqui. Fudeu. Mano, é agora. Vou tomar o meu bagulho. Pra mim ficar mais. Dá muita força. 358. Peraí que eu vou ficar de longe. Dá teu jeito. Ok. Tem que tá sem o João, mano. Não dá, a gente tem que ir pra cima. Bate nele, ele vai ficar confuso. Fica no canto dele Vai assim, passar pra fica meio de... Vai, corre. Calma. Tô voltando. Bate que eu vou um pouquinho pra longe e vou atirar umas flechas nele. Nossa, ele girou muito. Nossa, cara. moleque, que cagada ele ter. Espera. Acho que o João não vai pegar a alma. Dá nada. Se ele começar a cuspir, ele tem que baforar. Corre. Liga atrás. Tem um esqueleto junto de mim. Não interessa. Ok, matei o esqueleto e já aproveitei de dano nele. Calma, ele deu uma puladinha em mim, Nossa, moleque. Ora! Matamos de primeira! Mano, vou ter que lá dentro de gol! What? Ele matou ele de primeira! Não, velho, não. Ah, eu ia fazer, não funcionou. Nem fodendo. Na moral, eu vou postar. Peraí, eu até printei, eu vou mandar pro John.